Fala, rapaziada, beleza com vocês? Eu já tô trazendo um vídeo, né? Que eu vou jogar Global Truck Online com meu irmão, né, Ravi? O nome dele é Ravi. E rapaziada, a gente vai carregar uma carga de combustível e vai descer a serra, beleza? Então já deixa o like, se inscreve pra conseguir participar desta aventura com a gente, viu? E onde a gente vai nascer é em Lages. E rapaziada, se o meu áudio estiver muito baixo, não liga muito não, viu? Faz o código. Rapaziada, caminhão ligado, deixa eu fazer ar, né? Vou colocar o código aqui pro meu irmão. Então, rapaziada, agora que o caminhão fez um ar, bora lá, né? Pegar a carreta. Rapaziada, meu irmão vai entrar aí, ó. O caminhão dele é de um eixo, tá? Porque ele não tem dinheiro pra comprar um melhor. Rapaziada, então bora lá comigo comprar comprar não, né? Pegar essa carreta aí. E só bora, né, rapaziada? E a gente também vai tentar rampar, né? Ó, a buzinadinha pra quem deixou o like. Buzinadinha pra quem deixou o like, né? Rapaziada, agora a gente vai pegar a carreta aqui, né? Olha que a gente tem um outro. Rapaziada, a carreta que a gente vai pegar é a primeira. Bora que bora! Rapaziada, buzinadinha de novo pra quem deixou o like. Deixa eu rebaixar agora a frente do caminhão, né, rapaziada? Na verdade eu vou rebaixar o caminhão agora. Pra carga ficar no estilo. Só bora, vamos que vamos. Ô Ravi, me espera aí. Poxa, eu tenho que fazer entrega, não posso te esperar. Rapaziada, ele é meio chato assim mesmo, mas não liga pra ele não, viu? Eu vou estar tentando rampar lá, lá na ponte lá. Rapaziada, eu vou começar a fazer uma série chamada A Vida de um Caminhoneiro. Viu, rapaziada? Rapaziada, em breve eu vou lançar eu vou começar minha própria empresa. Que eu tô trabalhando na empresa de um cara, né? Que ele fornece esses caminhões.
você não. Esses dois caminhões. Não é você não. Rapaziada, quer ver? Eu vou conseguir rampar. Vocês vão ver. Pega. Pega. É, não foi dessa vez. Então, rapaziada, bora lá. Agora que já é 10h01. 10h02 agora. E, rapaziada, assim, se vocês puderem, se inscrevam no meu canal pra eu alcançar 5 mil inscritos. Porque se eu conseguir, eu vou começar a fazer live. Se eu conseguir 5 mil inscritos. Eita, que o caminhão... Olha! Rapaziada, se vocês puderem, entram na live, quando eu estiver fazendo. Buzinadinha de novo pra quem deixou o like. Ai, não liga pra latido de cachorro, porque eu tô na casa da minha avó. Tô 93 por hora. Você não falou que a gente tem que cumprir horário? Você não falou que a gente tem que cumprir horário? Você não falou que a gente tem que cumprir horário? Ô, rapaziada, hoje era pra eu e o meu irmão tá de folga, né? Mas meu patrão, ele mandou a gente vir trabalhar. E se você quiser, eu posso te banir do servidor. E rapaziada, vocês querem que eu volte? Eu tinha um monte de canal antigo que eu postava vídeo de Roblox. Mas se vocês quiserem que eu volte no Roblox, deixa o like e comenta. E rapaziada, rapaziada, não liga pra esses anúncios, né? Ó, pega. Ó, aqui que é o perigo. Vai devagar. Tá quantos por hora? Rapaziada, agora eu vou começar a descer a serra. Que agora é só fé, freio motor e o resto é só fé. Rapaziada, e o limite da serra, eu não sei se vocês sabem, mas é 35 por hora. Eu vou parar porque a carga é urgente. A carga também é urgente, São Paulo. Ó, bati na placa.
Eu já tô indo pra descer da serra. Me espera, por favor. Me espera. Tá, rapaziada. O quê? Nada. Vixe. Eu vou te esperar aqui. Você vai chegar um pouquinho? Você vai descer onde? Lá embaixo? Rapaziada, eu infelizmente não vou poder filmar eu descendo a serra. Então, rapaziada. Oxi! Então eu já vou entregar aqui a carga e já vou acabar o vídeo. Queria que fosse mais longo também. Mas não deu. 8.000. Aí agora fazer outro vídeo? Ô, Ravi, vem aqui. Você saiu. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E